Ai, dá um oi, vai. Minha filha, olha. Vou colocar assim mesmo. Dá um oi. Meu, eu vou filmar tudo pra colocar no canal. Ah, não. É sério, tem que ter chuvas, preparar chuvas antes. Eu tô chorando porque o produto é muito forte. Gente, as perdidas do 40. A gente tá indo embora, que eu tava fazendo meu cabelo. E a minha companheira... Eu trouxe minha companheira, entendeu? Eu preparativo para um ensaio já. Hoje sim, é que eu não lembro. Hoje é dia... Não sei, gente. Hoje é dia, não sei, a gente coloca aí. Mas... Daqui a pouco estamos chegando em casa. Daqui a pouco estamos chegando. E na terça-feira a gente vai mostrar para vocês também. Nós vamos mostrar tudo, por detalhe, todos os dias. Sim. O ensaio é só dia 18, mas a gente já tá preparando. Ó, gente, nós tá aqui, ó, andando aqui, ó. Tá, os... Entendeu? Dá uma vergonha, assim. Gente, eu mando... Ai, que susto, hein? Tchau, gente. Dá só tchau aí. Hi, guys! Eu tô aqui assim, como você tá aqui? Ai, ai. Gente, hoje é dia 6, né? Sim. Dia 6, a continuação do nosso vlog. Então, foi ontem que foi fazer o cabelo? Foi. Ah, gente, então, que foi, nós não sabe que dia que ontem, era. Pensando dia 5. Que hoje é segunda. Né? Mas eu acabei de ficar na igreja pensando que era segunda. Gente, continuação do vlog pra vocês. Hoje, dia 6 do 6, dia 6 do 6. A gente tá aqui basicamente o quê? Desesperadas atrás de uma roupa. Por quê? Pra gente o ensaio seria dia 18, mas o ensaio foi adiantado pra quinta-feira agora. E não sabia. Ou seja, dia 10. Eu não faço ideia de onde vai ser, como vai ser, e a gente tá maluca porque a gente... Nem sei como a gente vai. É. Tá tudo bem, só sei que é quinta. A gente só precisa se decidir simplesmente tudo. Simplesmente roupa, maquiagem, cabelo. Então, já imaginem como que a gente tá. A gente tem duas opções de roupa, basicamente, que a gente... Eu ainda vou experimentar um vestido. Não sei se dá pra vocês. Gente, eu nunca usei esse vestido, mas ele é muito lindo. Um vestido branco, que basicamente que a gente sabe que vai ser na praia. Então, se vai ser na praia, tem que ser algo mais leve. E eu tenho um conjunto. Enfim. Segurei uma... Enfim, gente, eu vou comprar um vestido, porque como é na praia, eu quero usar um vestido longo. Só que meu vestido longo não serve mais em mim, eu doei tudo. Gente, aí agora eu tô atrás. Eu tô sem comprar roupa, amanhã. Porque simplesmente a gente tá crescendo e tá perdendo tudo. Tudo. Esses dias eu dei basicamente todas as minhas roupas. Então, ó, gente, isso aqui, ó, é um conjunto. Eu vou experimentar, vou mostrar pra vocês. Isso aqui é uma saia. Isso aqui é um crop, gente, entendeu? Conjunto. Sim, é um conjunto. Nossa, nós mostramos. Ai, Deus, gente, eu não quero mostrar, pra vocês, porque o negócio aqui tá tenso, entendeu? Tá, porque... Então acompanha a saga até quinta-feira, porque vai ter muito tempo. Tipo assim, enfim, é... Tipo assim, nessa aqui, ver a roupa pra depois fazer a maquiagem, entendeu? É, porque sem saber a roupa, não tem como saber nem o sapato e nem a maquiagem. Então, tipo assim, a gente precisa decidir a roupa urgentemente. Então é isso, gente. Indignadas um pouco, será? Ó, a Ana vai provar uma roupa agora. Aí a gente, se ficar bom, tá? A gente vai mostrar pra vocês. Se não ficar bom também, a gente vai mostrar. Vamos mostrar do mesmo jeito. Vai mostrar tudo, entendeu? É assim a vida. Vamos mostrar tudo, entendeu? Gente, então acompanha. Eu sei nem o que eu tô falando, mas é isso. É o primeiro vlog do canal. Primeiro vlog do canal. Aproveitem aí. Então, tudo de vocês. E é isso. Gente, ficou perfeito. Ai, meu Deus. Olha isso. Que distraída. Gente, ficou muito lindo! Gente, eu amei esse vestido dela. Gente, amei, amei. O que eu mais gostei nele aqui, ó. Nossa, justamente o que tu falou. Eu gostei disso. Eu tô me olhando aqui na penteadeira, gente, porque... Gente, ficou perfeito. Eu acho que esse com os negócios, assim, ó, sabe? Com a fumaça. Aquela de fumaça, assim. E com um balão, assim, ó. Gente, porque o cabelo vai arrumar. Ficou muito lindo. Tá meio bagunçado, mas vai ficar bonito. Eu fico fazendo assim toda hora, já percebeu? Nossa, gente, perfeito. Agora vamos provar outro. Nossa, meu olho tá caído. Calma. Ah, não, é o ângulo. É o ângulo do coisa. E eu fui um... Gente, eu tô muito feia. Meu cabelo tá muito grande, olha isso. Nossa, gente, vai ficar lindo. Agora eu já me empolguei, porque o primeiro vestido deu certo, né? Eu acho. Olá. Nossa, ficou perfeito. Amei, amei, amei. Gente. Gente, então, vou chamar a noiva, pode entrar! Gente, ela vai casar, tá como?
parecendo que hoje eu vou casar. Olha, já vem até os copinhos aqui, já tá como? Com os castaça. Eu já tô até de salto, gente. Tô como? Casamento. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Para tudo, joga as flores. Quem vai pegar o quê? Eu, vai já no quê? Calma aí, calma aí, calma aí. Ai, eu vou casar! Nós já tá tipo assim, entendeu? Porque, meu, a gente é uma de branco. Gente, é mais, sei lá, mais estranho. Eu não sei, sabe? É estranho. Aí eu entrando lá. Não, gente, imagina pra vocês, tá parecendo uma casa civil, né? Parecendo minha mãe quando foi. Maiara já trouxe até as praças, ó, ovo de gasflores, entendeu? Eu, nossa, eu quase falei o nome aqui. Eu ia falar, Maiara. O negócio desencaixou de novo. Então é isso, gente. Agora vamos pro próximo look. Brincadeiras do dia encerrada. Beijo. Não, mas quem vê pensa que ela vai casar mesmo, gente. É, gente, eu quero ver como que eu vou. No dia lá, vou assim. É um buquê pra fazer uma graça. Você desses copos? Sério. Vou jogar. Vamos levar também pra tirar as fotos. Deixa eu descer do salto. Gente, mas ela vai provar. Deixa eu botar outra roupa. Entendeu? Deixa eu botar ser pequena. Minha roupa, eu vou comprar amanhã e eu mostro pra vocês, entendeu? A gente, nós vamos mostrar tudo pra vocês. Meu vestidão. Eu vou atrás de vestidão, né? Não sei se eu vou encontrar aqui na avenida, né? Porque na avenida a gente não sai feliz. A gente sai pra se estressar, entendeu? Porque aqui é só Deus na causa. Vamos lá. Agora vamos provar o segundo look. Gente, o próximo look é esse. Gente, ó. Que é lindo também, olha que lindo. É um conjunto, gente. Bem paradona, né? Ó. É uma saia. Amei esse. É porque, gente, eu tô quase subindo em cima da cama. E esse daí é bem praiano mesmo. Ó, gente. Eu subi em cima da cama. É porque, gente, é mais leve, assim, ó. Aí é mais leve. Vai voar, entendeu? Vai voar, entendeu? Eu voando aqui. Pra vocês entenderem. Ó. É bem florzinha, é mais essas coisas. Nossa, gente, tô fitness. Não, amei esse também. É muito bonito. Os dois. Aí, não, tipo, acho que o já tá pronto, Ana. Tem umas fotos. O Vi tá pronto. Gente, eu acho que eu achei. Eu acho que eu achei. Porque, tipo, eu tava assim... Esse daqui foi achado na... Assim... Eu só bateu o olho e... Bati o olho e eu falei... Ai, esse daqui. Usei só uma vez. E ficou lá guardado os anos todos. Eu fico olhando pro espelho, eu fico olhando o contrário pros outros. Então é isso, gente. O meu eu mostro amanhã. Se eu achar. Amanhã a gente mostra da Maiara. Gente, se eu não achar, vocês vão ver a Maiara brava, a Maiara desistindo de tudo, a Maiara não quer nada com ninguém. Com ninguém então, não, gente. Isso mesmo. Agora, minha segunda opção é... Meu cabelo, basicamente, acho que eu já decidi meu cabelo. É, que tipo, basicamente eu já decidi. De qualquer jeito, eu vou fazer babyliss, de qualquer jeito eu vou fazer... Só prender alguma coisa, não sei o que, mas eu não posso deixar preso todo na frente também, porque senão eu vou ficar com um testão e eu odeio isso. Mas acho que é isso, acho que vão ser os dois. E tipo, os dois tem um negócio meio branco assim. Eu não gosto de cor escura, eu gosto de cor clara. Sou meio... Eu sou um negócio é, mais tipo assim. Assim, cor escura é mais, sei lá. É, tipo, como é praia, é dia, é assim, né? Claro, eu já tô pensando, gente, na parte de acordar cedo. Porque eu vou ter que dormir muito cedo. Então eu vou ter que dormir mais cedo ainda, porque, gente, eu vou ter que acordar muito cedo, senão, tipo, aqui, ó, vai ficar lindo. Sim. Pra vocês terem noção, entendeu? Eu sou muito ruim de acordar. Mas... Ai, gente. Oh, eu tô quase levando isso aqui já, ó. É mesmo! Vou tirar umas fotos. Nossa, eu acabei de olhar pra ali pra cima. É mesmo! Tô quase levando pra fazer umas fotos já. E tu tem também, agora que a gente fez juntas, ó. Tem meu nome, ó. Todo mundo sabe, né? A gente fez juntas. A gente fez juntas. Então, tipo assim... Dá pra levar? Dá, dá pra levar também pra tirar umas fotos, gente. Que mais? Que pega mais água da sei. Praia, coloca. Tem que ter alguma coisa. Finge que é alguma coisa. Finge que é alguma coisa. Vai ser na praia, gente. Entendeu? Ó. Calma aí. Calma aí. Minha cara tá muito pálida. Não, minha cara tá horrível, né? Mas a gente mostra o que a gente é, entendeu? É, gente, porque, tipo, a gente antes queria mostrar a perfeição, é, né? É, queria vamos fazer efeito, os vídeos, vamos fazer os vídeos, maquiada e tal, é. Assim, as blogueiras. Mas o que, que adianta, né? Chegar aqui linda, bela, maravilhosa. Claro, nós fica bela, maravilhosa também. Porque nós é. Mas... Só tá assistindo é tudo, né? Mas tem uns dias que nós também tá assim, ó. É assim, loucura do dia a dia. E eu não, eu tipo assim, eu fico assim, me olhando assim... Ah, é louca. Ai, Deus. Que isso? As placas.
Gente, olha as placas que eu... Ó, eu acho do nada. Pra vocês, eu acho que vai ficar tudo ao contrário. Opa, brigadeiro, é brigadeiro. Olha isso. Adoro. É só as cores que nem nada a ver. As cores. Aqui, ó. A gente... Nossa, gente. Daqui a pouco nós estamos fazendo um quadro no canal com plaquinha também. Brigadeiro, nossa, adoro. Chique. Nossa, eu achei isso minha cara. Adoro. Vamos falar isso. Nossa. Adoro. Ai, gente, então é isso. Primeira etapa. Deixa eu ler essa... Primeira etapa do dia. Nossa, Levanta Deus. Esse. Essa vai ser grande. Esse aqui precisa estar lá, entendeu? Gente, primeira etapa do dia como? Concluída, que era decidir a roupa, que era mais... A gente tava aqui deitada, gente. A gente ficou aqui, ó, umas meia hora. Aí, se não é eu, Ana, vamos. Vamos, porque a Ana tava dormindo. Ah, eu já ia chorar, já tava como? Desiludida. Não vou mais, não quero fazer mais nada. Não, essa aqui a Ana precisa segurar e segura. Gente, eu não sei se vocês vão conseguir ler, então vou ler pra vocês. É, calma aí. Nem eu li. Essa é minha amiga. Então, gente, primeira etapa do dia concluída. Dia 6 do 6, decidimos a roupa já. Nossa, tô com mania de casar. Eu espero, né, parte. Que tenha decidido a roupa, caso eu mude, sapato, roupa, qualquer coisa, a gente mostra pra vocês. E amanhã, dia 7, a gente vai estar mostrando a roupa da Mayara, gente. Gente, como vocês viram, né, nós estamos juntos pra tudo, inclusive ela vai me acompanhar. Happy birthday lá, 16. Finalizar, né? Porque... É, gente, não tem como finalizar nada. Vocês vão pegar vários trechos, como vocês já estão vendo aí. Vários trechos do dia da gente. Vamos finalizar, sim. Até chegar dia 10. Até... Amanhã. É, até amanhã. Aí a gente vai gravar amanhã pro... Pra ver o meu vestido, né? Pra ver qual vai ser. Porque nem eu sei qual vai ser. Eu só sei, eu só espero que encontre alguma coisa grande, sabe? Bem... Bem como longa. Eu falo, é... Então é isso, gente. Bem crente mesmo, assim, sabe? Bem, bem grande, assim, entendeu? Aí, eu espero encontrar algo assim, entendeu? Ai, gente, nossa, meu, eu já tô ansiosa. Ainda hoje eu hei de ver vocês, porque eu tô vendo que eu não vou me conter, eu vou ficar me maquiando, porque eu vou ficar me maquiando até eu chegar o dia, porque eu sou muito indecisa. Muito indecisa. E, tipo... Eu não faço nem ideia de como é que a gente vai usar, porque como que eu vou colocar uma coisa colorida se o coisa é colorido? O branco eu posso até colocar colorido, mas eu também não sou a profissional, né, pra fazer duas maquiagens no dia. Ia ficar bom, só que esse aqui eu já não sei. Eu vou fazer uma make mais clássica e vou mostrar pra vocês. Tem que fazer uma make que combina com os dois, então. Então é isso, gente. Beijos. Até amanhã, ou até daqui a pouco, não sei, então é isso. Nossa, então, gente, apareço aqui rapidinho pra vocês. Pra ver vocês hoje, dia 7, se não me engano. Segunda-feira a gente tá saindo agora. Eu tô indo lá na casa da Mayara pra buscar ela. E a gente vai atrás de uma roupa pra quando a gente chegar. A gente mostra pra vocês. Beijos. Daqui a pouco. Gente, então, apareci do nada. Meu, que esse cabelo. Mas é isso. Agora... São 6 e um pouquinho, tá quase pra dar 7 horas, acabamos de chegar. Já coloquei um vestidinho, gente, presente adiantado. A Mayara que me deu. Ela foi na casa dela, mas ela já tá vindo pra gente testar a maquiagem. Era só pra mostrar pra vocês mesmo que eu vou trocar de roupa, pra não precisar colocar de novo quando a Mayara chegar. Não sei se ela vai trazer o look dela, mas se ela trazer, já mostramos pra vocês o que a gente comprou hoje. Acabou que na saga do vestido longo, o que a gente trouxe? A Mayara trouxe o macacão e ela me deu esse vestido. Gente, eu achei bem delicado, porque é bem a minha cara. Isso aqui, ó. Só dá um pouco ficar descendo, mas, tipo... É muito minha cara, entendeu? Porque um dia de cabelo solto, assim, eu me sinto melhor. Porque eu não gosto muito de cabelo preso, né? Assim, amarrado. Mas vai ficar bom. Então é isso, gente. Um beijo pra vocês. Meu Deus do céu, que é isso? Nossa, olha isso. Não, eu, tipo, é só porque eu tô dentro de casa, mas estamos com estamos acabando. Gente, voltamos, como eu disse. Ó, gente, tipo assim, eu queria o quê, né? Eu fui atrás do vestido longo, apesar que não tinha lá, né? Aí, né, eu peguei esse macacão aqui, bem praia. Nossa, ficou parecendo um vestido ali. É um macacão, gente. Aí ele prende. Tem esse aqui, coisa aqui, ó. Segura assim, ó. Aí, ó, prende aqui, ó. Entenderam? Vai ficar assim.
É um macacão, gente. É um macacão básico, entendeu? Praia. Entendeu? Que nós vamos mostrar pra vocês. Vocês fiquem no suspense como que fica no corpo, dois. Gente, vamos lá na casa da Mayara, ó. Buscar as make, gente. Porque a gente vai começar o quê? Testar a maquiagem do dia, né? Testar a maquiagem. Estamos pegando algumas referências aí. E vamos ver no que vai dar. A gente vai mostrar um pouco pra vocês. Entendeu? Gente, eu tô muito feliz que eu encontrei uma roupa aqui na avenida. Gente, porque tava difícil. Glória a gente andou a avenida todinha. E a gente ia voltar pra lá. A gente não ia andar pra cá, lembra? A gente ia voltar de volta. E, tipo, nós foi. E achamos, ainda bem. Gente, a gente vai postar lá no Insta depois, onde a loja que a gente achou. É. Lá tem várias novidades, gente. A gente vai mostrar tudo pra vocês. Nossa, gente, eu tô olhando o meu pra cá, mas o meu tá doendo muito. Por causa da luz tá muito forte. Mas então é isso, bora lá começar essa make dia 7. Ah, lembrando, gente, vai fazer cabelo também. É, gente, aí, a gente vai testar o cabelo também. Sim. A Ana quer fazer umas tranças, né? Aham. Eu vou pensar em fazer uma babyliss, né? Uma coisa assim. Gente, tipo assim, eu queria muito cachear meu cabelo. Nossa, vou passar por elas. Eu queria cachear meu cabelo, porque eu gosto do meu cabelo cacheadinho assim. Só que o problema é que meu cabelo, tipo, ele não segura a babyliss. Então, tipo assim, depois que solta, não fica tão bonito que no começo. Então, ainda tô meio indecisa se eu vou fazer ou se eu não vou fazer. A moça do ensaio, ela pediu pra ir de cabelo solto. Porque, querendo ou não, tipo assim, o que eu mais gosto é meu cabelo. E, tipo assim, de cabelo preso não dá, né? É. Tem que ter movimento no cabelo. De qualquer jeito, eu iria de cabelo solto, só que eu queria deixar gente, solto. Gente, tá chegando, é quinta agora, cara. É quinta-feira, gente, já é segunda, a gente ainda tá nos preparativos, mas vai dar certo. Aí eu vou colocar um óculos aí, vou com a babyliss. Bem blogueira. Assim. Calma aí. Não, sou não linda, daqui, né? Daqui a pouco. É, gente, então é isso. Aí, olha lá, jogando areia. A gente ainda tem que separar, gente, os acessórios. Lembra? Sim. Eu esqueci. Ah, esqueci. Era pra ter mandado hoje, mas eu esqueci. Eu ainda vou mandar hoje, né? Mas tem que separar. Então é isso, gente. O povo acho que encheu da minha cara porque eu fico assim, ó. É. Não, tipo, eu tenho mania de falar. Então é isso, gente. Ou eu falo beijos, viu? 500 beijos no vídeo, mas é isso. Foge. Nossa, mas é isso. Eu já falei isso umas 10 vezes. Mas então, gente, agora nós vamos começar realmente. Vamos sentar aqui na cadeira, bora fazer, vai dar certo e é isso. Vai dar muito certo. Gente, do nada, apareço aqui pra vocês como a gente gravou bastante vídeo hoje. Hoje é dia 7 ainda e o que a gente fez? A gente gravou o vídeo da make, como que ia ficar muito longo se a gente colocasse nesse vídeo aqui. A gente gravou separado um videozinho pra vocês. E aí, do nada, tipo, a Mayara ia embora. A Mayara teve a ideia de tentar fazer um penteado em mim. Sabe essas tranças que estão na moda? Só que a gente fez, ó, como? Várias liguinhas. Aqui, ó. Liguinhos, nossa, eu imitando os outros falando liguinha, porque eu falo elástico, né? Ó, deixa eu mostrar aqui. Mostra aí pra eles. Ó, gente. Ficou muito bonito. Gente, meia hora pra fazer as trancinhas. A trança, porque olha o tamanho, ó. O cabelo é muito grande pra fazer as trancinhas aí, ó. Mas olha isso, dá pra deixar assim. Perfeito. Eu amei. Gente, dá até uma diferenciada no rosto. Eu não fico, sei lá, eu acho que eu fico mais séria. Eu vou fazer no dia babyliss, gente. Gente, se eu der a doida em mim eu tentar fazer babyliss no cabelo, eu filmo pra vocês. Sempre tem que ter aquele... Eu filmo pra vocês, gente. Ai, eu vou embora, gente, agora, que já são tarde. Então é isso. Beijos. Tchau. Oi, gente. Hoje é dia 8/6. E hoje, gente, na verdade é meia-noite e um pouquinho. E hoje eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz hoje. Gente, eu tô aqui sozinha, acabei de levar a Mayara embora. E vou mostrar um pouco pra vocês as comprinhas de hoje. A gente tava fazendo as unhas, então que eu deixei as coisas aqui, gente. Tudo arrumado ainda. Mas a gente acabou pra fazer a manhã, que a gente ficou zoando aí com os meus amigos. Tirando um bife aqui, gente, pelo amor de Deus. Mas a gente acabou se perdendo no tempo e a gente vai fazer amanhã. Aí eu fiz algumas comprinhas que eu ainda tô em dúvida se eu vou usar no ensaio ou não.
Gente, eu comprei meu All-Star. Já dei um presente adiantado, ó. De aniversário. Gente, eu tava doida pelo All-Star. Eu comprei o branco. Eu tava doida por ele, eu usava muito. Eu comprei esse, ele é de cor, gente. E eu comprei mais algumas roupas com vocês. Olha, comprei um vestido rosa. Que ele tem essa fita aqui, ó. Comprei esse vestido rosa, que eu vou mostrar pra vocês. Essa blusa, tipo assim, ela é super diferente. Super, hiper, mega diferente. Que eu vou experimentar também, vou mostrar pra vocês. Gente, eu não costumo usar roupa assim, mas eu trouxe porque eu achei muito bonita. E mais um vestidinho. Meu, eu não gosto de coisa estampada, mas ultimamente, tô gostando. Eu vou experimentar todos os looks e mostrar todos pra vocês. Então é isso, gente. Já vou vir com vocês mostrando todos os looks. Tenho certeza que vocês vão amar. Então, gente, só tenho aqui o cabelo pra mostrar pra vocês, que eu não me gosto quando tô de cabelo preso. Mas é isso, ó. Primeiro look, eu coloquei esse vestidinho, gente. Ó, eu gosto porque ele ficou super justo atrás. E é, tipo, bem delicado. É muito minha cara. Tipo, eu sou muito assim. Tipo, esse aqui é o primeiro. Agora vamos pro segundo. Gente, esse aqui é um segundo look, ó. Tá meio amassado. E eu não vou passar uma hora dessas, né? Então ele tá parecendo meio um botijãozinho. Gente, terceira e última compra do dia. Ó, faz essa blusinha que dá pra usar assim, ó. Gente, ela é bem diferente. Nunca usei nada assim, ó. Ainda mais que essas coisas assim. Ou você pode usar assim, ó. É que ela fica subindo, entendeu? Ó, mas ela tá assim na frente, ó. Vou tomar uma saia, só vou mostrar pra vocês. E atrás ela é assim, ó. Tá vendo? Mas é isso, gente, ó. E, gente, tô muito blogueira mostrando os looks do dia, gente. Patrocinado pela minha mãe. Ela me pagou. Então é isso, gente, ó. É essa blusinha. Ó, também tô de All-Star com esse. Aí não vou ficar subindo, não. Entendeu? Aqui, ó. Ai, gente, tô amando. Mas quando eu estiver arrumada, toda produzida, eu vou tirar várias fotinhas. Vou postar lá no Insta pra vocês verem, gente. Vocês vão amar. Então é isso, gente. Vamos te despedir de vocês. Até amanhã. Amanhã eu venho com a Mayara. Vou mostrar tudo pra vocês. A gente ficou bastante tempo juntas também, mas a gente acabou não gravando. Mas é isso, então. Um grande beijo. Tchau. Até amanhã, dia 9. Amanhã eu vou ver se eu mostro bastante coisa pra vocês. E também vou mostrar um pouquinho dos preparativos da festa do meu irmão. Tchau. Gente, então, hoje, dia 9/6. Nossa, gente. Ó, tô de tênis já, de vestido. Os cabelos tão bagunçados que agora eu vou arrumar o cabelo. Hoje é aniversário do meu irmão, né? Eu fui pra casa dela tomar banho. Acabei de tomar banho também. Assim que ela chegar, gente, vamos gravar um pouquinho pra vocês. A gente se arrumando pro nível do banho, tá bom? Beijo, já apareço aqui arrumar. Gente, eu apareço aqui. Gente, eu já apareço aqui como? Dividi meu cabelo pro lado. Gente, aí agora eu vou começar a fazer os cachos com o cabelo pra esquentar. Mayara também vai fazer cacho, gente. E, gente, vocês não sabem, gente. Ficou esse tempo todinho. Ai, calma aí. A gente ficou esse tempo todinho se preparando pra ensaio, que seria amanhã. E o ensaio foi cancelado. Então, a gente, hoje eu ia fazer o penteado do ensaio e acabou que, tipo, eu não vou fazer mais. Porque só quarta-feira que vem. Ficou bom. Tinha que ter deixado mais tempo. Gente, eu sou um bolinho, mas eu tenho que me arrumar pra ser bonita nas fotos, né? Ai, meu Deus. Thank you.
gente, que lindo. Gente, cheguei. Eu tô aqui passando essa base aqui, né? Pra dar uma coisa na cara. Gente, eu sigo uma mudada. Metade. Agora. Ai, meu Deus. Mas eu tô. Perdeu! Gente, com a barulheira atrás é que os meninos já tá aí. Meu Deus, é meu cabelo. E aí, tá maluco? E ainda nós temos que enrolar os brigadeiros, né? Gente, desde tarde que era pra ter enrolado, nós fomos tomar banho primeiro. Aí nós foi, mas nós tá aqui. Gente, olha, como ele tá mais quente, agora tá sendo mais perfeitinho, olha isso. Tá muito lindo. Gente, a gente tá parecendo que vai pro shopping ou... Não, tipo assim, é só um bolinho, mas... Oxe, porque... Meu Deus, hein? Mas não vai tirar foto pro isso, entendeu? Pro shopping? Pro shopping, cara. Vai pro... Imagina, se nós for pro cinema, como nós vai? Meu, se eu for pro cinema, eu tenho que comprar roupa. Ah, mas era... Tu já tá moda também, né? É sério. Meu Deus, eu tô com esse... Essa escorretiva aqui da... Que é onde eu fiz ali, que tá na frente ali, não dá pra ver. Elaia. Ai, gente, sou muito blogueira. Esse vlog, ó, vai durar. Vai mesmo? Só que eu já expliquei pra eles que o céu foi cancelado, então vai acabar hoje, eu acho. É, nós encerra hoje, né? Não, e o medo de derrubar e cair um monte. Cuidado com a tua blusa branca aí, né? É. Ai, lindo isso. Não, melhor fazer assim, né? É melhor. Aí a Mayara gosta de inventar a moda lá, entendeu? Não tem nem como falar de desastre, porque eu também sou desastrada, né? Eu sou demais. Para, vocês dois. Ele não tava falando que eu sou filho. Enzo, vem cá, dá tchau aqui pra câmera, aqui, ó. Dá fala um oi. Oi ali. Tchau. Aqui, ó. Aqui, ó. Canal da Ana aqui, ó. Vem aqui. Hã? Canal da Ana da Mulher, lá, ó. Dá fala um oi. Oi, se inscreve no canal. Oi, se inscreve no canal. Compartilha o vídeo. Compartilha. Dá mais que o vídeo pra mim. Manda beijo. Tchau, galera. Tô barulho. Mostra teu carrinho. Mostra o carrinho pra eles. Ó. Olha que lindo. Hoje eu vou pra família toda. Ai! João. Ele amou, agora eu caí mostrando o carrinho pra vocês. Olá, pronto, menino. Gente, quando nós estiver pronto, a gente mostra pra vocês, tá? Dá tchau. Tchau! Gente, do nada apareceu aqui como se eu fosse fazer 18 anos, né? Meu sonho, cara! Calma aí, mas gente, olha, vou mostrar o isso, pra que coisa mais linda. Nossa, sim. Muito linda essa foto. Gente, estamos muito blogueira hoje. Olha só isso. Eu tô lá, esse cabelo. Ai, deixa eu tirar essa presilha, né? Ai, gente! Gente, eu tô com uma. Vai ter muita fotinha no feed, com certeza. Olha, o vestido que eu mostrei pra vocês no vlog de ontem. Eu coloquei o All Star. Gente, esse look tá tudo. Olha esse cabelo. Mas tá perfeita, cara. Ó, cadê? Mostra no espelho, no espelho. Ó, gente, eu fiz essa maquiagem aqui, tipo... Gente, eu só passei o básico do básico, tá vendo? Só fiz a sobrancelha. Vou mostrar no espelho, cadê? Nem passei básico, só corretivo e tá tudo... Gente, ó. Aqui no espelho pra mostrar pra vocês, ó. Tênisinho. E o cabelo. Ai, eu tô violando. Ai, gente, Deus! Gente, vai tirar muita foto, vocês não têm noção. Hoje vocês nos aguentem, curtam bastante. Gente, é isso o vídeo de hoje. Gente, o vlog a gente vai encerrar por aqui. Mesmo não tendo amanhã o ensaio, gente. A gente vai deixar esse vlog pra vocês, porque tá tudo.
Então é isso, gente. Um grande beijo. Ó, encerrando em grande estilo, lindas, maravilhosas. Beijos. Beijo, tchau. Gente. Tchau.